A VALEC, estatal que cuida das ferrovias brasileiras, vai fazer um concurso para contratar engenheiros para supervisionar os projetos e as obras da Ferrovia de Integração do Centro-Oeste. O cronograma da implantação dos trilhos entre Goiás e Mato Grosso foi discutido ontem em uma audiência pública no Senado. O Tribunal de Contas da União encontrou falhas no projeto básico da Ferrovia de Integração do Centro-Oeste. Não foram feitos estudos no solo por onde os trilhos vão passar. Isso propicia que, quando da contratação da obra, todo o projeto, toda a planilha orçamentária tem que ser refeita. Isso provoca atraso, aumento no custo da obra, aditivo, e é por isso que grande parte das obras de ferrovia no país se arrastam e não conseguem ser entregues no prazo. Por causa dos problemas apontados pelo TCU, a VALEC, empresa do governo federal responsável pela construção, vai ter que elaborar um projeto executivo mais aprofundado sobre a ferrovia. Esse projeto deve custar cerca de 45 milhões de reais e demorar um ano para ficar pronto. Só depois disso que as licitações para o início da obra serão abertas. Vão ser 900 quilômetros de trilhos entre Campinorte, em Goiás, a Lucas do Rio Verde, em Mato Grosso. A ferrovia vai passar por 15 municípios mato-grossenses, que são grandes produtores de grãos. Com custo de 4 bilhões de reais, a obra tem a previsão de começar no segundo semestre de 2013 e ficar pronta em 24 meses. Uma ferrovia que vai dar competitividade para Mato Grosso, não só para o setor de grãos, mas para todo o setor. Setores produtivos de Mato Grosso, seja a indústria, seja o próprio comércio. Nesta quinta-feira, em uma audiência pública no Senado, parlamentares, prefeitos e empresários pediram informações à VALEC sobre a obra. Nós precisamos saber se a VALEC tem capacidade técnica, porque no ano passado ela não tinha essa capacidade técnica, não tinha engenheiro suficiente. Nós não podemos esperar a contratação de engenheiros, nós não podemos esperar mais, porque a ferrovia precisa ser efetivamente implementada. A nova administração da estatal informou que as falhas no projeto serão corrigidas e que irá abrir um concurso para engenheiros ferroviários. A VALEC não tem um quadro adequado de engenheiros, ela só tem um quadro próprio, muito enxuto. O que nós precisamos ter é uma retaguarda boa na parte de supervisão de projeto e uma boa retaguarda na área de fiscalização de obras.